Oh my god, it's the fucking Eldrazi deck de 7, 7 não, calma aí, 7 foi fora, Meu tio louco, mete louco Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo, agora que eu me dei conta que são 10 e meia da noite Eu estou gritando pra gravar esse vídeo, é isso, mas tudo vale a pena pra... Divertir vocês, trazer entretenimento, informação, porque hoje vou fazer análise do Eldrazi Incursion. Falei no último vídeo que Eldrazi é o meu segundo tipo de criatura favorita do Magic the Gathering. Eu estava ansioso para analisar esse deck, mas as minhas expectativas são baixas, tá? Eu acho que tem muita chance desse deck me desagradar. Ano passado a gente teve um, um primeiro, né? Uma primeira aí palhinha de um deck de Eldrazi, né? Um deck incolor, que causou muito rebuliço. Foi um deck muito caro. E eu tenho aqui no, no canal várias análises daquele deck, né? Enfim. É um deck difícil, porque por ser um deck incolor, as nossas opções são muito limitadas para melhorar o deck. E você, para realmente melhorar aquele deck, você tem que gastar muito dinheiro. Aqui é o contrário. Como a gente tá falando de um deck de seis cores. Ai, Thiago, mas incolor não é cor Porra, eu não vou ficar falando oh, cinco cores mais incolor. Foda-se, seis Eu devia estar tá xingando aqui no começo. Se você tá vendo esse vídeo aí com um filho, uma filha, uma criança, adolescente, ou então um, um alguém de idade, uma senhora idosa. Sinto muito, peço, peço mil perdões, mas é, é isso, eu estou muito empolgado. É, vou falar seis cores e vocês vão entender que é cinco cores mais o, o incolor, tá? É, esse deck vai te dar mais alternativas e é o que eu estou esperando. Então, por exemplo, se esse deck aqui não for muito bom, se ele não me agradar muito, pelo menos eu sei que a gente tem. Todas as possibilidades de melhoria, porque a gente vai poder encaixar nesse deck todos os Eldrazi que existem no Magic, diferente do último, né? E eu, como um grande fã, né, desse tipo de criatura, eu tenho vários Eldrazi na minha coleção e, obviamente, os que não tiverem aqui poderão entrar no deck. Vamos ver, vamos ver do que se trata. Para começar, eu já quero ressaltar que, assim, o deck tá aqui já na Liga Magic, beleza? Custando ali por baixo 100, 100, sem as cartas novas. R$ reais só de repente. Ele tá contando o comandante, que tá 200 reais. Vamos ver se isso vale realmente esse valor. E o Alaska aqui, ó, que é o comandante secundário, né? Vou chamar ele de Alaska isso. Que também tá quase 200 reais. Então, são o comandante e o comandante secundário sozinho custam aí quase 400 reais juntos. Ou seja, né? Tá ali quase na metade do preço base, sem as cartas novas. Quanto que esse deck tá sendo vendido aqui, ó, no mínimo da liga tá R$ reais, A média tá sendo R 760 e o máximo R 799. Então a variação de preço, a flutuação de preço não tá sendo muito grande, diferente, por exemplo, do deck do, do, de energia que eu analisei ontem, né, dependendo de quanto você estiver vendo esse vídeo, não interessa. Eu analisei já, já tem o um vídeo aí, dá uma olhada lá depois, tá? Tem uma flutuação absurdamente maior, né? De 380 para 700, né? É tipo, sei lá, dobro, tá ligado? Tipo, enfim. É, esse não. Esse tem uma flutuação menor. O que que o que que isso quer dizer? Isso quer dizer que, independente da loja que você vai comprar, você vai comprar ele meio que no, nesse mesmo preço por volta aí de 700 e pouco. Ah, Thiago, encontrei por 750 reais. É, é o preço dele. Agora, eu sempre falo, pô, vale a pena comprar. Vale a pena, Thiago? Pô, se aqui o deck tá saindo a 800 e você vai pagar 700, pô, você tá ganhando, né? Você já, tipo, com... vale mais a pena. O valor do deck, né, agregado, tá sendo maior do que você tá pagando nele. Agora, a longo prazo vai valer a pena? Aí eu já não sei, vamos dar uma olhada. Porque sim, será que esse preço desses dois caras se sustentam nesse valor? Vamos começar a analisar, então, esse deck, lembrando a você, né, que se você. Curtir esse vídeo? Não esquece de deixar o like, não, tá? Comentário, se inscrever no canal ajuda muito o meu trabalho e é muito, muito, muito importante. Fora que o YouTube sempre te recomenda, né? Quando sai vídeo novo. Se você interage com os meus vídeos, quando sai vídeo novo, o YouTube te recomenda, porque ele sabe que você gosta dos meus vídeos. É isso. Vamos falar sobre o, o laleque leque atrocidade infundida. Ele custa 5 mana, uma mana de cada cor ou uma mana em color. Isso é bem legal, porque deixa o cara muito versátil. Você pode, sei lá, pagar uma verde e, e, e quatro em colores, né? Não sei como é que. Cara, a base de mana desse deck vai ser. Tô, tô, tô ansioso pra ver essa base de mana desse deck. É. 2/5, ele é desprovido, ele não tem cor. Toda vez que você conjura uma mágica de Eldrazi você pode pagar duas em colores. Se fizer, copie todas as mágicas que você controla. Depois copie todas as outras habilidades ativadas e desencadeadas que você controla. E você pode escolher novos alvos. Cara. A possibilidade disso aqui, né, ser, um, enfim, uma, um grande rebuliço numa mesa, né... Primeiro porque, sei lá, você pode pagar 5 para fazer um zão paga 2 e copia o Ou então paga 10, faz um Lamog, paga 2 e copia, sabe? Só por isso só já é um absurdo. Tudo bem que a cópia lendária do bicho lendário você vai ter que sacrificar, mas se você tiver é, é, triggers de entrar em campo de batalha, essas coisas... Bem, você já sabe que você dá, dá pra dar um, né? Por exemplo, o nosso comandante, né? Do, do, do primeiro deck de Eldrazi, que ele tem o cascata lá da cascata, mano. Você copia o Eldrazi e copia a cascata. Então, assim, pô, é forte. Eu gosto desse, desse cara. É, o comandante secundário, ele vai custar menos, custa só 3, então ele entra mais cedo. É um 2/2, é mais fraquinho também. E ele, ele é três genéricas. Então, assim, é, você nunca vai precisar se preocupar com a cor, né? Enfim, com, com correção de cor, porque é três genéricas. Toda vez que ele ou outra criatura incolor que você controla morre, lembrando que ó, os desprovidos são incolores, tá? É, você pode. Você ganha um marcador de experiência. Legal, experiente. Paga cinco manas, uma de cada cor. As criaturas que você controla ganham mais X, mais X, até o final do turno. Sendo X o número de marcador de experiência. Os herdeiros e as proles que você controla ganham indestrutível e aniquilador 1. Ou seja, é um cara que vai funcionar muito bem se você tiver jogando de go wide. O que é o go wide, né? É botar Ao invés de você fazer o Lamog, bum bichão. É, Kozilek, bum bichão. Não, você faz um... Pega aí três aqui, bota um bichinho dor dois que faz uma prole. Um, paguei não sei o que, bota um bichinho pequenininho, faz outra prole. Faz um rebento, faz um herdeiro, sei lá, enfim. Isso aqui, esses tipos aqui, herdeiros e proles. Então você vai botar um monte de tokenzinho, vai pagar cinco, vai ficar gigante. E aí, pum, dá aquele, aquele, aquele batidão, né? São dois caras diferentes. Eu prefiro o, le, o leleque tá ligado? Eu prefiro o Lelec, é, apesar de ter um corpinho, né? meio esquisito, 2 barra 5 é, apesar de, de necessidade é necessidade dessas manas mas cara, a habilidade dele num deck de Eldrazi, acho, acho que é pô, muito, cara, um potencial destrutivo muito grande Agora vamos dar uma olhada, porque, cara, tem bastante carta nova aqui, né? Bastante carta nova. Vamos dar uma olhada aí, passar carta a carta e analisar pra ver quanto esse deck tá valendo a pena ou não. Começando como Mago de Combate da Paisagem Erma. Que nome gigantesco horroroso. Custo 2, uma mana qualquer e uma incolor, dois, dois. Você pode reforçar pagando uma verde ou uma azul e uma qualquer. Quando você conjurar essa mágica e ou você pode reforçar com as duas, tá? Se ela tiver sido reforçada com verde, você um artefato encantamento que oponente controla. Legal. É. Quando você conjura essa, se tivesse sido reforçada com a azul, você devolve a criatura com de controlar a mão do seu dono. Então assim, de repente você pode pagar um, dois, três, quatro, cinco manas, mais dois do seu comandante e aí meu amigo, você vai conjurar uma cópia desse cara e vai exilar dois artefatos de encantamento e devolver dois criaturas. É isso, sabe? Acho que é a, a, a onda é essa, eu acho. Chittering Dispatcher mais uma carta nova traduzido por Liga Magic, muito obrigado Liga Magic pela sua Tradução, tradução, sei lá, não sei se é assim que fala, tradução, é, trans, tra, translation, né, cara, pô, Thiago, pô, Thiago, pô, Thiago, tu tá, tu, tu vai viajar daqui a vinte e poucos dias, tá ligado? E tu tá praticando seu inglês, tradução aí foi, foi forte, isso aqui é entretenimento, tá, rapaziada, óbvio que eu sabia que era... Translate. Translation. Translate. É isso. Custo 323, desprovido, ou seja, não tem cor. Myriad, quando ataca, bota um tokenzinho dele pra cada né, oponente. E quando ele deixa o campo de batalha, você cria uma criatura zero 01 Com sacrifica a criatura, a criatura adiciona uma mana incolor, beleza? Aí você tem o deslocador Eldrazi, o famoso Eldrazi Displacer. Amo, amo. Joguei com ele no, no Standard. Joguei com ele no Modern. E jogo com ele no Pioneer. De tanto que eu amo esse cara. Ah, Thiago, quanto que você gosta de Eldrazi? Eu gosto nesse nível. Joguei com o Eldrazi no Standard. Joguei no Modern. E jogo. No, no Pioneer, é isso. É simples, custo 3, 3, 3, paga duas qualquer e uma, e uma incolor, você brinca uma criatura, qualquer criatura, só que você devolve ela pro campo de batalha virado. Então, criatura que tá te ameaçando, te bater, né, Ou então que você quer tirar da frente para bater, do oponente tira. Sua criatura que entra em campo de batalha e faz trigger, que sai de campo de batalha e faz trigger, esse cara aqui brinca com essa brincadeira aí. Bom, brinca bem, tá? Expurgador de carne reluzente. Custo 3, 2, 2. Toda vez que você construir uma mágica incolou, você cria uma prole. 0, 1 com Sacrifica, adiciona uma mana de coca-cola. Toda vez que outra criatura incolô, Entra entre campo de batalha sob seu controle, ele causa um de dano a cada oponente. Pô, interessantíssimo. Interessantíssimo. Mutated Cultist. Cultista mutado. Custo 3, 1, Desprovido. Toque mortífero. Quando você conjurar essa mágica, remova todos os marcadores de até uma permanente ou de um oponente alvo. Olha isso aí, hein? Os caras estão lançando, né... Carta de sideboard dentro do deck, por quê? Porque no metagame dessa coleção tem energia, então você tira todas as energias do, do oponente, do deck de energia. A próxima mágica que você conjurar nesse turno custa a menos pra cada marcador removido dessa maneira. Gostei, cara. Forte. Acho que é uma carta muito específica, tá? Se você não estiver jogando contra decks que tem marcadores, o que normalmente no mesão de commander é até comum, tá? É até comum. É, esse cara vai ser meu bosta Mas, se tiver jogando Pô, imagina, cara É isso, é isso Você vai pagar 3 Remover marcador do oponente Ou da criatura Ou da... É criatura ou permanente? Permanente, meus amigos Isso pega Planeswalker E encantamento E artefato E é isso, é isso E ainda vai conjurar um Andrazizão Ou mais barato Ou de graça, né? Redentor viu Ele, ele viu, né? Custo 3, 3, 3, 3 Lampejo não, você pode conjurar ele em qualquer momento. Quando você conjura ele, você pode pagar uma, uma incolor. Se fizer isso, coloca uma ficha de rebento 1/1 para cada criatura que não fosse uma ficha que tenha morrido sob seu controle nesse turno. Aquelas é, fichas têm sacrifica adiciona uma reserva. É basicamente, você tomou uma global, ficou triste, beleza, paga três, faz esse cara aí e bota mais dois, três bichinhos ali na mesa ou mais, né? Enfim. É isso. Gosto também, interessante. Uh, snapping Void crawl vai, Vo ah, cara, não temos aqui ainda o Void creal, né? Infelizmente, Liga não subiu ainda a imagem. Vou falar sobre ele depois. Uh. A gente tem aí, eu tô fazendo, eu tô gravando esses dois primeiros decks no mesmo dia. Então, os dois outros decks eu vou gravar um pouquinho mais pra frente, vai sair no canal, então já se inscreve aí pra não perder, já ativa o sininho. E aí quando eu vier com os outros vídeos, eu vou, eu vou falar sobre essas, esses caras que eu não falei que não tinha imagem, beleza? Vou fazer um adendo aí nos outros vídeos, mas aí pra vocês me lembrarem disso, deixa nos comentários para não esquecer. É isso. Temos aí o bismuth Bismilla! Custa quatro 3 ameaçar. Eu não vou falar que eles são desprovidos, porque aparentemente todo mundo é desprovido, tá? É isso. é Quem não é desprovido é incolor. Então. Então é. Calma aí. Esse cara é desprovido? Deve ser, né? Porque é. é eu acho que sim. É. 4-3 ameaçar, sempre que ele causar dano de combate ao jogador, aquele jogador exila cartas do topo do Grimório, até exilar um card não de terreno, você pode conjurar aquele card pagando ponto de vida ao invés de valor de mana. Olha, sabe onde que esse cara cai bem? Sabe onde esse cara cai bem? No Felix Five Boots, sultaizão, né, que você quer bater no... causar dano, bater nos oponentes, então, toda vez que causa dano, você... Vai jogar basicamente uma carta não de terreno do topo do, do, do oponente, pagando vida, ao invés de pagar mana. Gosto, achei maravilhoso. Não é. Não é um. um... Aquele bicho. Caraca, esqueci o nome do bicho vermelho dinossauro 66. Quando ataca todo mundo exila você pode conjurar de graça. Não é ele. Não é ele, né? Não é, porque não é um dinossauro, é um, é um Eldrazi. Mas é, mas é. Mas é, mas é bom. Bem enough, da inversão. Custo 4, 2 barra 9. No início do combate, seu turno, permute o poder e resistência de cada uma de qualquer número de criaturas alvo até o final do turno. Interessante. Interessante, né? Vai ficar um 9/2? Interessante. Uh, quão bom vai ser essa carta no jogo? Aí. Não sei, não sei. Mas é interessante. Nulificador de Ulamog, esse aqui também já é, já é antigo, né? Custo 4, 2, 3, lampejo. Quando entra em campo de batalha, você pode colocar dois cards exilados de seus oponentes nos cemitérios. Se fizer isso, anula mais calvo. Isso é uma mecânica que tinha muito forte. Lá em Batalha por Zendkar e Juramento das Sentinelas, que foi quando eu voltei a jogar Magic depois de muitos anos parados, inclusive por isso que eu gosto tanto de Eldrazi, por causa dessa época. é, é O meu deck, por exemplo, de Pioneer, ele tem muito essa mecânica de você exilar cartas da mão do oponente ou do cemitério ou da mesa e depois devolver para cemitério para fazer outras habilidades, tá? É, aqui, como ele é uma criatura de custo 4, então não tem. É... Uh, cartas pelo menos que eu tenha visto até agora que tem essa sinergia de devolver, mas esse, esse é um cara que tem essa sinergia só que aquilo a gente precisa ter uma quantidade de mecânicas suficiente tá para ficar exilando cartas dos oponentes para poder esse cara entrar em qualquer momento e fazer o seu papel né se não, cara, é muito melhor botar uma nula do que botar esse cara eu acho tá é, é isso, é isso. Peneirador de crânios, custo 4, 4, 3 Toda vez que outra criatura que você controla que não seja uma ficha morre Você cria uma ficha 1 um barra um de rebento Aí a gente vai ter vanguarda dos titãs Cara, pô, é... é... Arte bonita, esse, esse, esse Richard Kane Ferguson faz umas artes bem legais, tá? É, Custa 5, 5, 5, 5 Quando você conjura essa mágica E toda vez que ele ataca, coloca o marcador mais um, mais um em cada criatura em color que você controla Muito bom! Muito bom, muito bom, tá? Muito bom. Afogador da Esperança, é... nossa, um reprint com uma arte nova, bem bonita. É, quando ele entra em campo de batalha, você cria dois, dois de Rebento Eldrazi, né? E você tem o sacrificou um Eldrazi, saiam e vira criatura alvo. Custo 6, 5, 5. Ok, senti falta daquele cara, o custo 3, 2, 1, voar, que quando entra também bota um rebento que sacrifica e adiciona mana. Senti falta dele, é o custo 3, né? Não tem aqui. Angelic Aberration, né, aberração angelical, custo 6, 4, 4, voar e vigilância. Quando entra em campo de batalha, sacrifica qualquer número de criaturas com poder e resistência igual ou menor a 1 e cria aquela... Nossa, você troca os seus rebentos por anjos 4, 4 com voar. Adorei. Lindo, maravilhoso, incrível. Espreitador das profundezas... Custo 6, 4, 4. Toda vez que uma criatura que você controla causa dano de combate ao jogador, você pode comprar uma carta. Ótimo. Paga 4, criatura alvo não pode ser bloqueada. Ótimo! Ótimo, cara cai muito bem no deck. Findador. Esse aqui não tem o que falar desse cara. Porque sim, maravilhoso, perfeito. Eu, se eu não me engano, acho que ele veio no deck de Odrasa no passado. Eu, eu, espero, eu espero que ele tenha vindo, porque se não veio, é um absurdo, mas eu acho que veio. É, inclusive, esse símbolo aqui é do comando do ano passado, então eu tô tranquilo. Ele veio. E ele é um cara incrível, incrível. Que bom que tá aqui também, porque é um custo cinco 5, 5, Ele desvira durante cada etapa de desvirar, né? É o, é o Eldrazi, musa nascida da semente, né? Só que na verdade só desvira ele. Então é uma, não é uma musa, ele é só nascido da semente dos Eldrazi. Vira, causa um de dano a qualquer alvo. Pagar um vira, a criatura não pode atacar ou bloquear. Ou pagar dois vira, compra uma carta. Maravilhoso. E aí você pode fazer habilidades dele todo turno, porque ele desvira todo turno. Gerador da Estagnação. Esse cara aqui é um dos meus Eldrazi favoritos, e ele está no meu deck de Fenax. Se liga na maldade. Custo 6, 5, 7, ele é gigante. Toda vez que um terreno entra no campo de batalha sobre o controle de um oponente, aquele jogador exila duas cartas do topo do Grimório. E você compra duas cartas. Então, assim, mecânica de exilar, check. Draw Recorrente, check. Cara, maravilhoso. Adoro essa carta. Por enquanto, eu tô gostando do que eu tô vendo, hein? Não tem nenhum cara aqui que eu falo assim, nossa, que carta bosta. Sinto falta de muitas outras cartas que poderiam também ser boas no deck. Mas por enquanto, nenhuma carta bosta, tá? Semiador do oblível. Custa 6,58. Quando você conjura essa mágica, o oponente exila 4 cartas do Grimório. Então, exila check. E aí você pode colocar qualquer número de terreno é, que aquele jogador possui, né? Do exílio no campo de batalha sob seu controle. Ok. Ele possui do exílio, então, né? Você pode pegar outros terrenos que já foram exilados também. Interessante. Bent que anoma né mais o Eldrazi novo cara muito muita carta nova muita carta nova custo 7, 7, 8. quando conjura essa mágica para cada oponente escolhe uma criatura que o jogador controla você cria uma ficha que é uma cópia de uma daquelas criaturas exceto que seu poder é a soma do poder daquelas criaturas e a resistência é igual a... calma vamos lá você cria uma ficha que é a cópia de uma daquelas criaturas. Você escolhe uma criatura para cada jogador, mas você vai criar uma ficha que é uma cópia. Só que o poder é a soma dos poderes, a resistência é a soma das resistências, e. É isso. É isso. Então, é isso. É o Dras Color. É Pô, interessante. Gosto, acho interessante. Uh... Quando você conjura. É. É, interessante. É isso. Hyriel's Taskmaster, Master, reais, Jesus Cristo. Essa carta já existia? 66 reais. Custo 772 quando você conjura essa mágica pra cada oponente você ganha o um controle de até uma criatura. E aí aquele. É, você desvira, ela ganha atropelar ímpeto e aniquilador 1 até o final do turno. Mas você devolve? Ah, é, é ganha controle até o final do turno. E ela tem atropelar ímpeto e aniquilador. É basicamente você pega custo 7, você vai bater com. sei lá, se você ainda tiver os três oponentes na mesa, você vai bater com. Quatro bichos imbecis, né? Com aniquilador 1. Então, assim, cara... Forte. Fortíssimo. Eu ia até falar que eu senti falta daquele bicho 3.1 Que quando entra, você pode pagar 2 e aí roubar o bicho do oponente. Que basicamente é isso. Só que aí você tem esse cara que ele custa o triplo. Mas faz o triplo também do efeito, né? É aquele carinha com esteroide. Morofon. Gente, também não tem muito o que falar. R 46 reais é uma carta que também... Pô, eu adoro essa carta. Tenho ela no meu deck de Fractures, por exemplo. Custa 766 é, conforme ele entra em campo de batalha, você escolhe um tipo de criatura Eldrazi, obviamente As mágicas do tipo... E ele até lembra, ele lembra mais um Eldrazi do que um Fract né? Quer dizer, não tem nada a ver nem com Eldrazi nem com Fract Mas enfim, é isso Tá mais pra um do que pra um Fract Mágicas do tipo escolhido custam uma de cada cor a menos Então isso é absurdo em qualquer deck de cinco cores Isso é muito forte é, E as outras criaturas do tipo escolhido ganham mais um, mais um Então Pampa seus Eldrazi, muito bom, tá? Muito bom Rompe mundos com uma arte nova. Na verdade, é uma arte de, de jumpstart, né? Eu nunca tinha visto. Eu adoro essa carta, jogou bastante na época do, do, né? do T2. Aqui ele tá. A arte tá bacana, mas tá parecendo um grilo, né? Um louvadeus, mas enfim. Custo 7,57. Custo 7 5 7, Um 5 7, é isso, 5 7. Quando você conjura, você exila o artefato encantamento ou terreno muito bom. Ele tem alcance, paga 3, sacrifica o terreno, devolve ele do cemitério para sua mão. Ótimo, esse cara é ótimo. Protetor do leito da desova, que nome maravilhoso. Custo 7 6 8 no início da etapa final, retorne até um card de Eldrazi do seu cemitério para sua mão. E você cria duas proles. Maravilhoso, maravilhoso. Inclusive, dá pra jogar no outro deck de Eldrazi. Ah, Thiago, não vou comprar esse deck, não. Já tem um deck de Eldrazi, só vou ficar com o um deck de Eldrazi, porque é muito caro, blá blá blá. Não quero gastar dinheiro. Te entendo, acho que você está certíssimo ou certíssima, mas Protetor do Leito da Desova merece muito uma cópia dele no seu deck. Espero que ele não fique muito caro, né? Twins. Ó, oh, o Twins do Discord, né? Eu ia fazer a piada com o Discord, mas eu não vou. Gêmeos da Discórdia. Custo 7, 8, 6. Sempre que você atacar, escolha para o ímpar. Criaturas com valor de mana escolhido não podem bloquear nesse turno. Cada outra criatura incolor que você controla tem sede de sangue 2. Eu não lembro o que é sede de sangue. Eu acho que é. Quando entra, ele entra com marcador mais um, mais um para cada. Dano que você causou, eu acho, não tenho certeza. Alguém vai deixar nos comentários, porque sempre tem uma pessoa que manja muito de regra. Ou então a pessoa que foi lá e só procurou no Google e, e comentou pra, tipo, mano, eu vou deixar seu comentário pinado. O primeiro que comentar eu vou deixar pinado aí, se eu lembrar. Se eu esquecer, alguém deixa um comentário lembrando de eu pinar o comentário da pessoa que deixar. Enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer. É isso. Bom, muito bom, muito bom. Demônio das profundezas, eu amo essa carta. Eu amo essa carta e queria muito um deck de Eldrazi cinco cores pra poder usar ela. Ele custa 8, 5, 6. E ele tem lampejo. Eu adoro Eldrazi com lampejo. Só que ele tem uma habilidade que é Emergir. Emergir custa 5, 6, 7. O que, que acontece? Você pode sacrificar uma criatura pagando o custo de Emergir menos o custo de mana convertido. Então, por exemplo, você tem uma criatura de custo 5 na mesa. Você vai pagar, vai sacrificar ela e vai pagar duas azuis para fazer esse cara. Quando você conjura ele, você vira até quatro permanentes alvo. Você se protege, você tira bloco, enfim, dá para fazer um monte de coisa legal com o demônio. É o Eldrazi Control, rapaziada, Eldrazi Control. Temos aí o titulador de Ulamog, 8-8, aniquilador 2, ele ataca a cada combate se estiver apto. Acho que esse cara tava no comando ano passado também, eu acho. Artesão de Kozilek também no comando, custo 9 10 9 quando você conjura ele, você devolve a criatura do seu cemitério para campo de batalha e tem aniquilador 2, muito bom. E o Lamog, e o Lamog Dreadsire, nova carta. Profagenitor de Lamog, lindo nome, lindo. Custo 10 10 10, vigilância. Salvaguarda dele se sacrifica uma permanente com valor de mana maior ou igual a 1. Meio merda, né? Tinha que ser igual ou menor a 1, porque é muito, é muito mais difícil você ter uma permanente de custo igual ou menor a 1 do que maior ou igual a 1. Ou igual a 1. Então a salva guarda dele é meio merda, mas tudo bem. Vira, cria uma ficha de Eldrazi. Pff, calma aí. Vira, cria uma ficha de Eldrazi 10-10. What the fuck, mano? Cara, que isso? Que isso? Mano, muito bom, inclusive. Cabe lá naquele outro deck de Eldrazi do ano passado. Cara, só que foram 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Eldrazes novos, sem contar com os, com os possíveis comandantes, né? Então, em tese, a gente tá tendo aqui 15 Eldrazes novos. Isso é muito legal! Muito legal! E pô, vou te falar, desses 15 Eldrazes novos, eu acho que sei lá, o único que eu não achei tão legal foi esse cara aqui, que é meio, meio, whatever. Depende muito do, né? Enfim. Mas, cara, eu adorei. Eu adorei. Base de criatura. 29 criaturas, adorei. Sinto falta de algumas coisas? Sinto. Vou dar um exemplo. Não acho que deveria vir no deck, tá? Não acho que deveria vir nesse deck. Mas, pô, um flavor, delicinha, que eu colocaria é. Brizela, para quem não sabe, é lá em Luarcana. Nós tivemos a influência do Zeldras, né, da Enraqu no plano de Nistrad. Da, daí que vem esses Zeldras esquisitos aqui, por exemplo, o, o Demônio das Profundezas, né, que ele tem esse emergir, É uma mecânica de de é, Eu perdi completamente o raciocínio. Esqueci o que eu tava falando. É... Caraca, perdi completamente. É... Mas enfim, eu acho que. Ah, lembrei, Brizela. Meu Deus, o que, que, que é isso, Thiago? Eu tô ficando velho, gente. Desculpa, eu tô ficando velho. É isso. Hashtag é... hashtag oldt é isso, enfim. É... Cara, Gisela, né, e Bruna, dois anjos é, afetados, afetadas, né, pelo. pelo pela influência dos Eldrazi e que quando você tem as duas na mesa, elas se fundem e viram um Eldrazi, um Anjo Eldrazi Brizela, absurdamente forte, muito legal. Eu colocaria muito nesse deck, só pelo flavor, de verdade, maravilhoso. Não são Eldrazi, são anjos, né? Mas viram a Brizela que é um Anjo Eldrazi. Eu colocaria com certeza. Vamos ter um Planeswalker, o Guin o Inefável, que bonitinho. Custo 6, 4 de lealdade. É, as mágicas incolores, né? Que é 100% das suas mágicas nesse caso, custam 2 a menos. E o mais um, você o é, A carta do topo do seu grimório virada para baixo, né? É um espírito 2-2. Dois dois. Quando ela deixa o campo de batalha, você bota na sua mão. É muito bom isso. E o menos 3, destrói a permanente, que tem um ou mais cores. Muito bom. Ótimo, ótimo. Vamos para as mágicas: 13 mágicas. Agitações do passado. Olha assim o card do topo do grimório, revela uma carta incolor, coloca na sua mão e o resto no fundo. Ok. Hum, assim, me... eu acho para pra Commander, tá? Desculpa, eu acho Orévia. Eldritch Immunity custa uma em A criatura alvo que você controla ganha proteção contra cada cor até o final do turno. E você tem sobrecarga 5. Você paga 5 e todas os suas criaturas ganham proteção. Ótimo, gostei. Sofrer o passado, exila X cartas do cemitério do jogador alvo para cada carta exilado dessa maneira, que o jogador perde um de vida e você ganha um de vida. É ok, mas é uma, eu acho que é uma meio que uma forma. Lembra que eu falei o bagulho de exilar as cartas? É uma forma meio meio, meio porca de botar uma, um exílio, né? Mas enfim, às vezes você pode até matar um jogador dessa forma. E como é uma mágica instantânea, eu acho que. Acho que é ok. Eu tenho certeza que essa carta aqui vai ser uma carta que vai me ajudar a ganhar com esse deck e eu vou mudar completamente de opinião sobre ela. Lamento distorcedor, Warping Whale. Eu não sou muito fã, tá? Mas é. Exila criatura alvo com poder 1 ou menos, ou poder ou resistência. É, anula feitiço alvo, é ok, principalmente pra você anular global, tudo bem. Ou eu, eu, cria um Eldrazi Sion, que é bem bosta no Commander, tipo, honestamente, sabe? Ah, você pagou dois para rampar um turno, saga. Enfim, é, é, eu acho ok, mas eu não acho isso tudo. Retorno de coisa elétrica é legal, né? 2 de dano a cada criatura. Então, pô, é, é, uma, é uma possível global, principalmente contra decks é, de, de muito bicho pequeno. E toda deve ser você conjurar uma mágica de Eldrazi com custo de mana 7 ou mais, você pode devolver do cemitério para sua mão. Se fizer isso, né? Não, você pode exilar ele no cemitério. Se fizer isso, ele causa 5 de dano a cada criatura. Isso é legal. Troca de perso, bem... pô. A arte nova é muito legal, muito legal. Mas assim, exila a criatura alvo. O controlador bota um shape shifter, mano. Exila a criatura alvo. O jogador bota shape shifter. Ela é uma instantânea kindred, né? É tipo pau, é, é shape Se isso tivesse alguma influência, no, enfim, no, no nesse deck, beleza. Mas se não, o bom e velho espadinharados é custa uma mana e faz a mesma coisa, né? E é um pouco melhor, talvez. Confluência Eldrazi custa 4. Putz, Confluência Eldrazi é maneira. Eu não sei o que faz, não, mas eu já tô vendo que é um bagulho maneiro. Custa 4. Escolha 3, pode escolher o mesmo modo mais de uma vez. A criatura recebe mais 3, menos 3. Então você pode matar 3 bichos, ou pumpar 3 bichos, ou um bicho infinitamente. Exila permanente alvo não de terreno, então retorne pro campo de batalha virada sob o controle do seu dono. Faz igual ao Eldrazi Displacer. Ou cria uma ficha de rebento Eldrazi. Ah, achei que fosse um pouco melhor. Achei que fosse um pouco melhor, achei meio bosta. Mas tudo bem, tudo bem, né? É, é uma carta ok. É uma carta na moralzinha. É, é isso. Retorno do Fala Bravo, aquela carta pra você comprar carta pra cacete ou pra fechar o jogo, né? Honesta, justa, beleza. Nada a ver com. Enfim, nada a ver com flavor, mas tudo a ver com com deck. É... Obliteração Seletiva. Cada jogador escolhe uma cor, então exile cada permanente, a não ser que ela seja em color, ou seja, apenas da cor. Que seu controlador escolheu. Legal. E é Exílio, né? Custo 5. Legal. No nosso deck, ela cai maravilhosamente bem. Visão de Hugin, custo 5. Você dá evidência X. Sendo X o custo de mana convertido mais alto. Depois compra 3 cards. Uma bosta. Assim, tipo, pô, honestamente, é uma bosta. Assim, não gosto. Trocaria isso por qualquer coisa que desse draw recorrente. Especialidade de riscar, compra uma quantidade de cartas equivalente a maior poder das criaturas. Depois você pode uma mágica de custo 5 ou menos da sua mão sem pagar. É ok também, não acho uma das melhores cartas assim, mas acho ok. Invasão Saltitante, custo 7, coloca no campo de batalha 5 fichas é, de Prole Eldrazi. E é isso. Paga 7, coloca 5 fichas. Meio bosta também. É, eu acho meio bosta também, sim, eu acho. E tudo é poeira, cada jogador sacrifica todas as permanentes que eles controla que são de uma ou mais cores. Isso aqui é maravilhoso, tá? Então aqui das mágicas eu achei bem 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 OK. OK. Adorei as criaturas, para mim nota 9 de criaturas, 8 9 de mágica eu já dou uma nota 7 assim, sabe? OK. Vamos para os artefeitos. Cálice do Cálice do Fluxo Perene. Tá que é dois, eu não sou muito fã Mas ok, tipo, é isso Anel solar, ídolo do Oblivio Sempre tem que ter, né, paga oito, sacrificou o Draze Blá, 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 etc, Ah, compra uma carta se você cria um token, ok Mas assim, whatever Cinetinho arcano, beleza Talismã da curiosidade, caraca, eles podiam botar os Cinco, os dez talismãs aqui Mas acho que eles botaram só quatro Talismã da curiosidade, da dominação, da resiliência do, E do impulso Então eles botaram quatro talismãs, ok Ok, bom, bom número, bom número Corneta do Arauto, maravilhosa Cartinha também, ó, pros seus 20 reais eu, Cara, eu amo essa carta em decks de Paz E é isso, mano Coloca essa carta nos seus decks de Paz Arquivo do Edro, é, essa eu acho bem ok Ela é um custo 4 adiciona 2 de mana Mas você pode sacrificar ela depois para comprar dois cartas Então é um, é um... Eu gosto de pedra de mana Que no, no mid late game viram, viram draw, eu gosto Forja Mística, muito bom Olha o topo do Grimório a qualquer hora. Você pode conjurar artefatos e, e mágicas incolores do topo do Grimório. Você pode virar pagar um ex o topo. Ótima carta, muito bom pra esse deck de Odas. Eu acho que ela tinha no deck do Odaz no ano passado também. Monumento Esquecido, maravilhosa! Eu não sabia que ela tava tão barata, acho que ela tava tão cara. Quer dizer, tão barata, R$17,00, reais, é, é um preço ok. Eu acho um preço honesto: 18 reais, 20 reais pra essa carta, eu acho um preço honesto. É, criaturas incolores que você controla ganha mais dois, mais dois. Toda vez que você vira uma permanente para gerar uma mana incolor você gera, gera uma adicional. E toda vez que você conjura mais de você ganha dois de vida. Adoro monumento Dra. Essa cara. Essa não veio no ano passado, se eu não me engano. Essa não veio. R$ reais Ótima. Ótima. Criatura que você controla ganha mais, mais um. E voar em indestrutível. No começo do pick você sacrifica uma criatura se você não puder sacrificar ele. Honesto, honestíssimo. Cara. Adorei essas, cara, adorei essas três cartas aqui, eu adorei As outras eu acho meio que, pô, ok, meio que ob, ob, obviedades, obrigatoriedades Outras meio que whatever, só que, mano, essas três aqui eu adorei, tá? E depois, por último, o Edro da Pedra Onírica, ou é isso É custo 6, vira adiciona 3, ou paga 3 e sacrifica e compra três cartas É a mesma coisa que o arquivo de Edro, só que, né, um pouquinho mais caro, enfim é, vamos ter. Aprisionado na Lua. Aí, mano, puro flavor. É uma remoção boa? É uma remoção boa, eu gosto. sem encanta a criatura, terreno Planeswalker. E aí a permanente encantada vira um terreno incolor, perde todas as habilidades e vira de uma maneira incolor. É ok, mas eu acho que tá mais pelo flavor do que realmente pela qualidade da carta, porque essa carta não, não tem visto. Tipo, eu não, não lembro disso ter saído em nenhum deck de Commander, por exemplo, com azul. Então, acho que tá mais pelo flavor, e acho um flavor honesto. Levante de Garruk, é, quando entra, se você controlar uma criatura com poder 4 ou mais, compra uma carta. Criatura que você controla tem Atropelar, ótimo. E toda vez que a criatura com poder 4 ou mais entra em campo de batalha, você compra uma carta. Isso aqui, por exemplo, pô, muito melhor do que a visão de Ugin. Cartas desse tipo, por exemplo, são cartas muito boas para se colocar no deck, ótimo. Zona do Despertar, custo 3, no início da manutenção você pode criar uma ficha de Eldrazi. Muito importante para se você tiver o monumento de Eldrazi, para poder ficar sacrificando para ele também, né? E por último aqui, carta de 30 mangos. Nossa, essa aqui, essa aqui eu amo. Essa aqui tem no meu deck de galéia, né? Custo 8, é encantar criatura, A criatura ganha 10, 10, atropelar aniquilador. Assim, você, minha opinião, eu não acho essa carta necessária nesse deck. Tipo, eu não acho, tá? Eu não acho. Eu não acho que pagar 8 vai ser tão difícil. É. Mas 10 mais 10 atropelar aniquilador pode ser um possível GG, um possível game. Mas eu acho que é uma carta pontual, sabe? É, é, é isso. Eu não acho que ela é tão claramente uma win condition. Tipo, cara, se você fizer ela, você vai ganhar com certeza. Eu acho que vai depender muito da situação de jogo, tá? É. Mas eu, eu acho ela uma carta boa, mas não tão win condition. Mas eu também acho que ela é uma carta bem substituível, sabe? Tipo, putz, essa, caso, essa carta ou o Kozilek, essa carta ou o Lamog. Obviamente que, pô, falando de preço, putz, tá bem distante. Mas é o que eu tô falando. Você vai precisar tirar cartas para colocar cartas que você quer. Então talvez Constrição dos Eldrazi, Constrição, seja essa carta que você vai querer tirar. Agora a parte que eu tô mais curioso e, mano, que eu tenho muito medo. Base de mana. Vamos ver essa brincadeira. É, é, não tem. Não, minto, tem, tá, calma, tem. Vai vir uma planície, um pântano, uma montanha, uma ilha, uma floresta e um ermo. Aí a gente vai ter uma, um terreno básico de cada, tá? Dos, dos seis, tá? Um color não é cor, mas um terreno básico de cada. Em 38. Só por isso eu já estou hypado. Não temos terrenos caros, pelo que eu tô vendo. Tipo, tem um de 28, é caro. 22, é, é caro. É... 17, é caro. E 15, é caro. Mas eu acho que são todos penlands. Quer ver? Vamos ver. Caminho da Ascendência, ok. Obrigatório. Cataratas, né? Ok, pô. Aí você não encolou ou paga 5, qualquer combinação. Ótimo. Caverna de Coelhos, né? Uma das penlands mais baratas. É... Tectonic Edge, né? Sacrifica, de não base basic land. Ok. Costa de Avimaia, Painland. Desolação Fumegante, recicla pra buscar um terreno, né? É por isso que tem um de cada também, né? Re terreno básico. Enclave, paga 3 de compra, uma carta ativa se você tiver uma criatura com poder 4 ou mais, ótimo. Encruzilhada, a tilomamana em color ou pagão de vida, a mana de qualquer cor, apenas pra cujar mágica com desprovido. Ermo, floresta, ou Penland, verde e. e, e, e vermelha. Penland preta e, e vermelha. tão caras por causa do T2, essas cartas. T2 barra Pioneer. Por isso que elas estão car caras. Penland é, branca e vermelha. Acho que deve ter as 10 Penlands, provavelmente. Leito de criação. A gente não manda em color ou paga 6, sacrifica e bota três fichas. Essa carta eu acho até ok. segal Penland. Caraca, Macegal tá caro. 17 reais meu Deus. Pátio reservado. Ótimo também para decks de paz, né? Paisagem distorcida. Essa é nova. É... Vira de uma em color ou sacrifique e procure um pruno card de pântano, montanha ou floresta. Ou você pode pagar três, né? Um preto, um vermelho e um verde e recicla ela. Cara, muito bom. Muito bom. E olha, temos um ciclo, será? Porque tem a distorcida, tem a tranquila é... e aqui só tem essas duas, né? É isso. Não sei se vai ter mais, mas no deck não veio. Palácio de Opala, eu não sou muito fã, mas OK, né, pagar um vira se for para conjurar. Paga, é, vira de sua mamãe em colou ou pagar um vira de sua mamãe de qualquer coisa se for para conjurar comandante, você bota o um marcador mais um mais um nele, né, igual o número de, de vezes que foi conjurado. OK, bem OK. era ótico, ótimo, ponte de gelo. É, vem vem com um marcador de, de, de carga, vira de sua mamãe em colou ou remove marcador de carga de sua mamãe de qualquer cor, bem tipo bem whatever também. É, Penland vermelho e azul Por incrível que pareça, Penland vermelho e azul É, é uma das mais baratas, incrível, né Aí vem a azul e, e, e branca, né R$28,00 A preta e verde, que também não é muito cara E a, a azul e preta, então, essas duas são as que estão mais caras, né E justamente as que jogam no Esper é, Midrange no, Nos Espers aí que estavam jogando tanto no T2 Não sei se elas vão cair agora que o T2 não tá Na, na moda mais, né, mas enfim Ruina de Reef, né Coloca marcador mais um, mais um, ela entra na batalha virada não gosto por causa disso é, é, Shrine of the Forsaken Gods adiciona duas manas é, incolores para conjurar a mágica é, incolor, mas só se tiver sete ou mais terrenos. Templo da Enfermidade, Templo do Silêncio. Vem te, três templos, assim, é, tipo. Ah não, vem dois templos só. E o do Zeldrazi, né? Então, essa carta já foi tão cara esse templo do Zeldrazi, agora ela é uma incomum que vale 10 reais. Que bom. Território não reivindicado, torre do Comandor torre do Helicário, muito bom. E tumba do dragão espírito, né? Paga de degão de vida para cada criatura incolor que você controla. Ah, sim, podia ter vindo um olho de Ugin... de repente. Eu nem sei se o olho. Acho que o olho de Ugin... não é banido no Commander, né? Acho que ele é banido no Modern. Mas eu acho que é uma carta cara. Não sei, poderia. Mas talvez deixaria esse deck um pouquinho mais caro, né? Cara, bem Bem honesta a base de mana. Bem melhor do que eu esperava. Bem melhor do que eu esperava, mas é uma base de mana que pode ser melhorada, obviamente. Mas é uma base de mana honesta. Cara, encantamentos, tirando. tirando nada. É, tirando construção do Eldrazi... que pode ser substituível, mas são quatro encantamentos legais. sendo que Zona do Despertar e Levante Garroco muito bons, a da lua legal. Artefatos, acho que dá para substituir algumas coisas, mas de base aqui, pô, Forja, Monumento Esquecido e Monumento de Eldrazi... sensacionais no deck. Mágicas, eu acho que ficou devendo um pouquinho. Acho que aqui dá para melhorar bastante. Isso foi, acho que o mesmo sentimento do deck de energia eu tive com o deck de de Deck de energia também não achei a base de mágicas muito boa. Então aqui pode ser bem melhorada, bem melhorada. Pô, vem o Guin, ótimo. Não é tão caro, mas, pô, só de já vir no deck é ótimo. E, cara, uma base de 29 criaturas muito boas, com espaço de melhoria legal, né? Aqui, diferente do deck em color. Que, aquele deck de color do ano passado que a gente necessita de coisas caras para investir nele, porque as coisas que, é, que podem entrar nele são caras, esse deck é diferente. as coisas Ele pode receber coisas boas que não são tão caras, justamente por serem cartas que, enfim, é, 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 tem uma possibilidade muito maior e, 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 e não jogam, não vem tanto jogo, mas podem ser boas aqui. Eu gostei do deck. Eu não pagaria 750 reais nesse deck, eu não pagaria 800 reais nesse deck, mas eu não pagaria 800 reais em nenhum deck pré-montado, tá? Eu acho que isso é muito hype, é, é mais do que necessário, eu não acho, não acho que essa carta vale 200 reais, pra ser muito honesto. Não acho que o, o Leleque vale 200 reais, tá? Não acho. Não acho que o Alaska vale 200 reais. 180, não acho, então assim, é óbvio que a gente ainda não tem as cartas novas, o valor delas, então, pô, essa, esses 800 reais ele provavelmente vai bater, vai bater perto de mil reais, esse deck, a, a, a base dele, né, o valor, né, agregado de cada carta vai bater quase mil reais, ainda assim, acho que não vale a pena você pagar 700 e 50, 800 reais num deck, tá? Infelizmente, se você quiser hoje comprar, você não vai conseguir fugir disso, porque tá entre 750 e 800 reais, e vai ser difícil. Tudo bem que eu acho que Modern Horizons talvez tenha mais é, impressão do que, enfim, a, a outros, outras coleções mais exclusivas, talvez. É, então pode ser que não seja muito difícil, talvez daqui a um tempo. Eu, ó, eu não compraria esse deck na pré-venda. Não compraria. Não compraria. Talvez eu esperaria um tempo é, para pegar mais para frente. Não acho que vai ser um deck difícil de encontrar. Não acho. Espero que não seja. Mas eu não compraria esse deck na pré-venda, tá? Diferente, por exemplo, do deck de energia, que eu achei um bom deck e com, por um preço honesto. Você conseguindo pegar a 400 reais? Mano, honestíssimo. 450 no máximo. Honestíssimo. Agora, 800 reais nesse deck? Não pagaria. Pagaria uns 500 reais. Acho que 500. Também. Cara, poderia ser uns 450, sabe? Poderia estar no mesmo preço ali do energia. Mas a gente sabe que esse deck vai ser um deck muito mais procurado do que um deck de energia. Então, para as lojas venderem commander, elas têm que comprar os quatro decks juntos. O que eu acho também que é um grande problema, sabe? Por que não. A Wizards vender isso separado, e aí, cara, é isso. Eu quero 100 decks de, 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 de Odrazi e, e 50 de, de energia, porque eu sei que Odrazi vai vender muito mais do que de energia, e aí eu posso botar num preço melhorzinho, porque eu não preciso ficar com um monte de energia encalhado na minha loja. É isso, mas a, a Wizards, ela, enfim, não pensa no lojista, ela não pensa no jogador, ela pensa na mamãe Hasbro e quanto de dinheiro que ela pode botar no bolso daqueles acionistas. É, é, é inescrupulosos. Bem, o meu papel aqui está feito, fico na curiosidade para saber desse cara aqui que nós não temos né? Sna Sna Snapping Void Crawl. Eu aposto que isso aqui é alguma coisinha também com lampejo, esse vó, enfim, acho que é alguma coisa nesse sentido, tô curioso. Assim que ela for revelada aqui, eu trago para vocês no próximo vídeo. Lembrando que, já tem análise do deck de energia, beleza? Já tem no canal. Dependendo do dia que você tá vendo esse vídeo, já tem um dos outros também. Mas se você tá assistindo no lançamento ou um dia depois do lançamento, eu ainda vou fazer análise dos outros dois porque as outras duas listas ainda não saíram aqui na Liga Médica Assim que saírem, eu vou gravar para vocês. Espero que vocês tenham curtido muito, muito essa essa essa, essa análise. Lembrando que o dinheiro é seu. A vontade é sua, você que sabe dos seus biós e você que sabe dos seus boletos. Não sou eu que vou aqui falar, compre ou não compre. Eu falo, eu não pagaria 750, 8, 700, 800 reais nesse deck, eu não pagaria. Pagaria 500, chorando, pagaria 500. Pagaria 450, pagaria fácil. 400, Ou uh, pagaria rindo. É um dinheiro que me faria falta? Muito, mas é meu hobby. Eu, eu, eu sei o, o duro que eu dou hum, para trabalhar... Pra poder ganhar meu dinheiro e, e mano, e, e ter meus hobbies, ter né, me, me, minhas coisas. Acho que, acho que 700, 800 reais é muito dinheiro pra, pra, pra um deck pré-montado pré de commander. Não pagaria. Mas, né, enfim, é isso. Eu gostei do deck, superou minhas expectativas. Acho, inclusive, ele bem melhor do que o deck de commander do ano passado, de Eldrazi. Mas, se você já tem um deck de Oldrazi do ano passado, talvez você não queira comprar esse, mas queira pegar algumas cartas avulsas desse deck que eu acho que vão cair bem lá. Se você não tem um deck do ano passado, mas quer um deck de Oldrazi, esse aqui eu acho uma pedida melhor do que o deck do ano passado. E aí talvez você possa pegar algumas cartas do ano passado para melhorar esse deck, porque vão cair muito bem aqui também. Se você quiser um guia de upgrade para esse deck, porque esse deck com certeza eu vou querer pegar, jogar e dar uns upgrades nele, deixa nos comentários. Que eu quero fazer um guia completinho para vocês. Mas deixa nos comentários. E não esquece de deixar o like e se inscrever no canal, cara. Muito importante pro meu trabalho, pô. E se você já é inscrito ou é inscrito, obviamente, compartilha esse vídeo aí com seus amigos, amigas que estão pensando, estão na dúvida aí se compram ou não esse deck. Talvez esse, esse vídeo ajude eles ou não. Espero que você tenha curtido o vídeo. Beijo no seu coração e até a próxima. Valeu!